saudade. Tudo novo, cenário novo. Programa novo. Aí, ó. Começando o programa Mais Geek, e a partir de hoje nós seremos a sua principal fonte de notícias e novidades de tudo que está rolando no cinema, quadrinhos, séries, RPG, animes e muito mais. Então, fica por aí que o programa Mais Geek está só começando. E eu não sei se vocês perceberam, mas vocês devem conhecer a gente lá do Cinema TV. A gente agora está de volta com um programa novo, na TV, mais uma vez. E acompanhando a gente vai trazer novidade aí com animes. A gente tem dois animes para passar junto com a gente durante a nossa temporada. E são dois animes de peso, principalmente na cultura otaku, são dois animes novos, que é o ReZero e o Darling in the Franxx. Uma parceria com a Crunchyroll, que permitiu que a gente exibisse as séries aqui junto com todo o conteúdo que a gente vai preparar do Mais Geek. E a gente tem muita coisa legal para contar sobre essas séries para vocês. Ó. Lembrando, assim, principalmente, tudo dublado em português. Tudo em português. Tudo em português, com aquela dublagem que você conhece, que você gosta, que você já viu de outros animes da Crunchyroll. A gente está entregando aí o conteúdo mais primoroso do serviço para você ver na TV também. E se vocês não conhecem essas obras, a gente vai falar um pouquinho para vocês sobre elas, começando com Darling in the Franxx, que é uma coprodução do A1 Pictures com o Cloverworks e o Studio Trigger, né? Acho que é a série que mais mexeu com essa comunidade de animes nos últimos anos. Eu não sei como vocês veem isso, mas na minha cabeça foi, acho que desde Evangelion, não tinha uma série de robôs que mexia tanto com a cabeça da galera, como foi o caso de Darling in the Franxx, né? Uma série que veio com um mote principal, né? De robôs enfrentando monstros, os chamados Urrossauros. Urrossauros. Né? Monstros do mal, né? Que normalmente fazem parte dessa cultura de desenhos de mecha, né? Tipo, tem uma ameaça maior que tá enfrentando os robôs, mas que, tipo, do nada mudou totalmente o viés da história, dando um contexto totalmente diferente, causando talvez um frisson absurdo na comunidade, porque todo mundo esperava robôs todo episódio, mas do nada sumiu e começou a virar uma coisa mais slice of life, mais um relacionamento entre adolescentes, que não é ruim também, mas que é um pouco diferente do formato que a gente vem esperando, né? E a gente tem um elenco de dublagem de peso. Nossa, aí, todo total, feito, né? pelo Estúdio São de Vera Cruz. Sim. E com pessoas como Aline Gioli, sendo a Zero Two, por exemplo. Yeah. Um dos papéis de destaque que ela fez anteriormente foi a Luna de Konosuba. Sim. Que também já foi dublado pela Crunchyroll. E tudo mais. Ela tem a Arino Kurayoshi em Kengan Ashura. Yeah. Se você gosta de Kengan Ashura, já assistiu ele que, dublado. Na verdade, é uma das melhores dublagens atualmente aí, ó, de anime, eu, né? Eu infelizmente não vi dublada. Eu vi, achei muito boa. E você tem a Elate de Nanatsu no Taizai também. Feitos por ela. Mas eu fiquei muito, muito abismado com dois nomes aqui de peso. Um deles eu achei que já tinha até se aposentado, não estava mais fazendo nada. Mas o primeiro foi o Guilherme Briggs. Guilherme Briggs, que faz o Hatch. Faz o Hatch, né? Que é um dos poucos adultos, né? Adultos e um Sim. papel sério. Ele é tipo... É muito difícil, sério. Né? Sisuda, assim, o Guilherme Briggs sisuda. É tipo quase um Superman, né? Mais ou menos. E o dublador do Dr. Franxx, né? Que é o Isaac Bardavi. Isaac Bardavi, que já fez o Wolverine. Que é o Wolverine. Esqueleto, né? Robotnik. É, então, nossa, ele eu achei que ele tinha se aposentado, cara. Bardavi? Nunca. Só o Wolverine se aposenta, ele não. Ele continua firme e forte. É uma das coisas que eu mais gosto, cara. Só o Jack. Mas, cara, eu pirei. Quando eu descobri que era ele que tava fazendo o Dr. Franxx lá, falei, olha só, cara, achei que ele tinha parado de dublar, porque ele tinha falado que ele ia parar, né? Mas acho que era só com o Wolverine mesmo, né? Sim. Mas um dos pontos que vale ressaltar do trabalho da Crunchyroll aqui no Brasil é esse cuidado que eles têm com a dublagem, né, cara? Eles têm procurado estúdios grandes, eles têm procurado envolver grandes dubladores. Então, assim, é mais uma chancela aí numa obra tão boa, com uma dublagem tão boa, para ser exibido aí pela gente. Legal. E o segundo anime que vai acompanhar o Mais Geek aqui na TV é o ReZero. ReZero. ReZero é um desses que eu assisti praticamente inteiro. Deve ter essas coisas novas esses spin-offs, essas outras obras que vieram depois, eu acabei não vendo. Mas ReZero é uma obra que eu comecei meio com o pé atrás, porque eu não sou muito fã de Sekai. Eu falei, não, vou dar uma chance, lá ver qual é que Eu sou muito fã. E Sekai, pra mim, é um botão vermelho desse tamanho, assim, que eu não posso ver, tá escrito assim, não aperte.
pá. E aí você aperta. Eu aperto. E aí você tem esse personagem, o Subaru, que ele vai para um outro mundo, e nesse outro mundo ele tem um poder de toda vez que ele morre, ele volta. Um pedaço do save. É como se fosse um save de videogame. Ele mesmo pensa que ele tá num save de videogame, porque ele volta nesse momento e aí ele revive todo esse momento até ele morrer de novo. Ele, pô, peraí, eu tô revivendo esse momento, vou fazer diferente. E aí ele vai sobrevivendo e vai avançando na história desse jeito até que outras coisas, outras entidades vão assumindo aí um lugar na história e mudando completamente o como o Subaru vê esse poder e o que ele precisa fazer com esse poder. É uma série legal, é uma série que tem altos e baixos, mas ele tem um ponto crucial ali, mais ou menos um pouquinho depois da metade da série, que é onde... Aff, é o fim do mundo. E é legal você falar isso porque a gente falou que o Darling the Franks mexe um pouco com a galera e o ReZero causou essa mesma comoção entre os otakus, né? O ReZero causou essa mesma comoção. Quando chegou nesse episódio que você falou, X aí, que a gente não vai estragar o... Eu falo, não vou falar, vai acontecer. Mas quando chegar nisso, a galera dá aquela explosão, né? De pessoal, meu Deus, o que vai acontecer agora? Né? E de resto, assim, você tem o Subaru como o Hikikomori tradicional, que... Numa viagem, a loja de conveniências japonesa, ele acaba indo para outro mundo. Assim, o cara só tinha ido comprar um onigiri ali para comer. É, um pizzaman lá, sei lá. Eu comprei um onigiri para matar a fome, pronto. No caso do ReZero, não foi o caminhão, né, dos isekais que fez o trabalho, né? Não, ele não morreu, ele não morreu. Eu não lembro dele ter morrido. Não. Mas ele vai parar em outro mundo, que, assim, meio bizarro. Normalmente, os isekais tem um caminhão ou um assassino, sempre de plantão. Temos que mandar esse garoto é meme já, caminhão? Com certeza, o pessoal chama de caminhão-kun, caminhão-chan. Já tem já o caminhão, já, cara. É o caminhão. Okay. Parte integral da história. Nossa, é muito importante. Para qualquer secar de respeito o caminhão, cara. Se não tiver, você já desconfia. E de curiosidade, acho legal falar que o autor, o Tapei Nagatsuki, ele participou ativamente da produção do anime. Assim, ele é o autor da Light Novel e ele meio que ficou em cima para que as coisas acontecessem do jeito que ele queria. O anime, cara, para mim, ele tem uma qualidade muito, muito peculiar. Assim, tem muita referência, muita coisa de que a gente acaba encontrando em isekais do whatever, assim, você tem sempre uma medzinha, você tem sempre ali a personagem mais meiguinha, você tem o personagem principal que veio do outro mundo, que não sabe direito o que tá fazendo ali. Porque... E a gente acaba conhecendo o outro mundo junto com ele, né? E acaba conhecendo junto, você tem isso e você tem o plus que tem o poderzinho, né? Que é o poderzinho que é o de voltar no tempo e refazer as coisas. E aí você acaba vendo durante o percurso como é que o Subaru lida com isso, né? Porque chega uma hora que ele é completamente egoísta, assim, ele simplesmente quer usar o poder do jeito dele e não tá nem aí porque ele precisa fazer. Se é que ele precisa fazer alguma coisa, fica isso sempre na cabeça dele, né? E a gente tem a dublagem também feita lá no estúdio de Vera Cruz, com nomes de peso. Por exemplo, o dublador do Subaru é o Pedro Crispim, que é o filho do Eduardo Ribeiro, que é o Kurama de Yu Hakusho. Ou seja, ele tá meio em casa, assim, tá ali, esse, né, tipo de coisa, né? Sim. Você tem a Lina Mendes fazendo a Emília, que é o meio que o primeiro interesse amoroso ali. Eu não do diria Subaru. Um interesse amoroso, mas é um interesse ali. É um ponto de respawn. Do Subaru, né, fazendo... Aí você tem a Lina fazendo a Emília, né? E se vocês reconheceram a voz dela, ela fez a She-Ra, na nova versão da Netflix. A She-Ra e a Adora. Ficou muito legal também. E você tem o nome de peso, eu acho que dessa dublagem, que é o Peterson. Peterson Adriano fazendo o Puck, que ele também já fez o Koeman, o Rock Show, né? Aí sim, esse já manja, né? É baixinha dele. Puck tem um papel muito importante nessa história. Puck, ele chegou a fazer alguma brincadeira? Assiste que você vai ver as brincadeiras que vão acontecer ali. Tem coisas muito parecidas com o Rock Show, eu diria até. Eu diria também que tem um pezinho ali. Tá todo mundo em casa ali, tá todo mundo em casa naquela dublagem. Eu também acho. Fica a dica aí. Então já assiste e não perca nenhum capítulo, nem de Darling the Franks e ReZero, aqui junto com o Mais Geek. E se você é fã de animes, coleciona figures dos seus personagens favoritos e quer completar a sua coleção de mangás, dá uma passadinha na Anime Hunter. As últimas novidades em figuras de ação, colecionáveis e edições limitadas dos heróis das séries de maior sucesso dos animes. Visite Anime Hunter, Avenida Liberdade, 363, no terceiro andar do Sogo Plaza Shopping, loja 310, pertinho do metrô Liberdade, no centro de São Paulo. E esse foi só um pedacinho do Mais Geek, o nosso novo programa. E se você quiser conferir ele na íntegra, basta ligar na Play TV toda quarta-feira, às 7h30 da noite, com reprises diárias. Espero você lá!